Eles pressionaram o boss. É, só que já são duas kills pra Cloud9. Cortado, mas twists, velho. Olha o que o twists faz, velho. Cara, esse round da FaZe foi lindíssimo, velho. Mesmo que eles não Caramba, velho. ganhem, velho. A teoria do round foi muito bonito, Que velho. isso? 3x3, C4 plantada. Pressão inteira agora na Cloud9. Bem pos bom, po bo ia falar bom posicionamento do Hops, né? Mas já tá aí, ó. Twists, mais uma kill, 3. Dá pro Ace. Dá pro Ace. É Ace Clutch. Olê! Ace Clutch do Twists, tá aí, velho. Na caixa do Yuri, né? Será que é a caixa do Twists? Que Uma plantada. Olha o Rain, velho. Olha isso, velho. Aqui foi, velho. Já cai o Rain, mas são ainda três vivos do time da FaZe. Cai, é só o Buster. E acabou. A FaZe Clan é campeã da Pro League. A FaZe Clan é campeã do Grand Slam. Twist se torna o único jogador da história a ter dois Grand Slams na carreira, velho. Olha aí. É, acho que não, né? Deveria. Ah, ele fica com o troféu. Ele Aí. tá suave. Aí. Na hora que for dividir, vai dividir na conta dele também. É, A barrinha ele compra na 25 depois. They actually had to flirt with the depth of the ocean to actually swim back up. We could see, I think, on Carrigan's face throughout this whole thing. Caralho, não para de sair fogo, né? Caramba. Ei, TF chat, né? Olha aí, acabou com o sonho aí de muita gente do chat, essa imagem aí, viu? Dura.